anteriormente em Jezabel. Não autorizo que Keila fique aos cuidados de um israelita. General Barzilai é um homem de extrema confiança. Tanto que foi contra a minha ordem. Impediu Hannibal e os soldados fenícios de matarem Elias e os profetas. Essa situação já foi esclarecida. Não ouso me atrapalhar na caçada aos profetas. Estou lhe avisando. Não me ameace. Temos uma missão a realizar juntos, general. O senhor Finésio seguiu a dama. Ele sabe de Baltazar e vai entregá-la ao rei. Não falei que não era para confiar nesse delator. Vá agora mesmo na obra do templo e diga ao soldado Haddad que prenda todos que estiverem na casa do profeta em lá e os traga à minha presença. Mas qual seria o motivo da prisão, senhor? Estão escondendo o profeta Baltazar. Eu preciso fazer alguma coisa. Me juntar com os profetas, saber como estão. Tentar descobrir se a princesa Jezabel já arrefeceu seu ódio pelo senhor. Fiquei muito abalada com a situação do nosso povo. Sou o rei, Aisha. Sei de tudo o que acontece com os meus súditos. O povo está morrendo de sede e de fome. Sei quem viu você, Tony. Talvez Joana se ressinta de não ter uma outra mulher para poder se abrir. Não será necessário, mas agradeço sua oferta. Se mudar de ideia, não hesite em me procurar. Obrigado. Não podemos mais ficar aqui. É muito arriscado. A essa altura, devem saber que estamos escondidos próximos a Samaria. E virão atrás de nós. Mas para onde vamos? Jezreel. Vamos nos abrigar na fazenda de meu pai. Veio nos fazer uma visita, princesa? Quero lhe falar. A sós. Deixe-nos. Saia você também, irmão. Aqui se aglomeram as esposas. Estou certa que já esteve no harém, princesa. Não deve ser novidade saber que as esposas do rei vivem bem e aqui. Várias mulheres, dia e noite, neste lugar só à espera de serem chamadas pelo rei. Não é essa a visão que tenho, senhora. Cada um enxerga o que lhe convém. Assim como alguns dizem o que supõem ser a verdade e que lhes convém. Mas acredito que não veio até o harém para expressar a sua preocupação com a vida que leva. Não és tu, Aisha. Como disse ainda há pouco, nem sempre o que alguns pensam ser a verdade, o é. Não quero que leve problemas ao meu noivo. O rei vive um momento de grande pressão e não precisa que a sua primeira, segunda ou terceira esposa... Desculpe. Não guardei qual delas é você. Estamos de acordo com tua preocupação com Acabe. Realmente, ele já está com muita pressão sobre si. No entanto, o povo israelita está necessitado de ajuda. Estão morrendo. Por culpa do seu profeta. O profeta Elias é muito respeitado por todos nós. E por não ouvirem que estamos passando por tanto infortúnio, princesa. Não me surpreende que você também seja contra o meu casamento com Acabe. Não esperaria nada diferente de uma das esposas dele. Despreocupe-se quanto a isso. A minha vontade é apenas aplacar o sofrimento do meu povo. Ore, não é isso que fazem? Muito. Vim lhe avisar, Aisha, que não deve importunar o rei com seus pedidos. Acabe que determinará se os meus pedidos são inoportunos, senhora. Isso não perdurará quando ele se casar comigo. Me perdoem, por favor. Eu não percebi que fui seguido pelo senhor Finés. Nós sabemos que você não teve culpa, Livy. Sei que faço muitas coisas erradas.
Mas não traí a confiança dos profetas. Eu não entreguei o senhor Baltazar, não falei nada pro senhor Finés. Ninguém está te culpando, Levi. Calma, nós acreditamos em você. Sabemos que não disse nada ao senhor Finés. O senhor Finés é que agiu com maldade. E você foi muito corajoso em ir até o palácio pedir ajuda de Adama, Levi. Eu deveria ter sido mais cauteloso. Devia ter mentido com mais convicção quando o senhor Finés me pressionou. Levi, não saber mentir não é demérito. Parece que faço tudo de errado mesmo. Se não fosse por mim, o senhor Baltazar não precisaria ter fugido. Deixado sua filhinha. Mas não se preocupem. Eu não vou mais causar infortúnios na vida de ninguém. Como assim, Levi? Eu sinto muito. Muito mesmo. Espero que sejam felizes. Levi, Shalom. Você Levi! Diz... Tio, se não me deixa falar com o Levi, então vá ao senhor, por favor, falar com ele. Eu? Eu conheço o Levi, tio. Ele está muito estranho, se sentindo mal, culpado. Não podemos deixar ele sair assim. Ele nunca disse não quando foi para nos ajudar, meu pai. Está bem. Eu vou atrás dele. Não saiam dessa casa. Levi? Senhor Emanuel? Eu peço que não se sinta culpado pela atitude do senhor Finéas. Conhece-o bem. Sabe que é um bajulador do rei. Eu nem sei o que sentir, senhor. Sempre que tento ajudar ou fazer algo de útil, é isso. Mas o senhor tem razão. Eu trabalho vendendo ídolos e não sou merecedor da sua amizade. Nem da sua família e nem as dos profetas. Não estamos falando sobre a venda de ídolos. Mas eu estou falando de mim, senhor Emanuel. E eu sei disso também. Sempre tive medo de passar fome. Fui um covarde trabalhando para o senhor Finés. Fiz o que é mal aos olhos de Deus. Mas agora enxerguei isso. Trabalhei vendendo estatuetas e... agora minha barriga está vazia. Sinto tanta fome e sede que... não sou digno da sua confiança e nem de ninguém. Nem quando tento fazer algo de certo, eu tenho êxito. Eu sou um erro mesmo, senhor Emanuel. Todos nós cometemos erros, Levi. O que nem todos têm a sabedoria para fazer é reconhecer os erros que cometeram. E você, meu rapaz? Você se arrependeu. É isso que importa, Levi. Tem toda uma vida pela frente para seguir o caminho do bem. O senhor me perdoa pelos meus erros? Deus é que perdoa. Deus perdoa todos aqueles que se arrependem de coração. Obrigado, senhor. Vamos voltar para a casa do profeta em lá. Eu agradeço imensamente, mas eu não vou, não. Eu preciso ficar só, senhor. Tem certeza, rapaz? Obrigado, senhor. Estiveram aqui. Saíram não faz muito tempo. A madeira ainda está quente. Isso pode ter sido deixado por qualquer um que tenha vindo se refugiar aqui. É comum acampamentos nas cercanias de Samaria. Comerciantes, viajantes. Não necessariamente essas coisas pertencem aos profetas. General, está claro que os israelitas estão defendendo os fugitivos. Procurem em todos os cantos da caverna. Se alguém estiver intocado, traga-o até mim. Procurem! Espero que todos tenham conseguido fugir.
Caso contrário, será outro massacre. São muitos homens e vários idosos. Eu tenho medo deles serem pegos, general. Se acharmos os profetas e os discípulos, teremos que levá-los à presença do rei. Ele não vai tolerar se descumprirmos outra ordem. Vamos. Temos que ir mais rápido. Alguns idosos não conseguem acompanhar. Estão ficando pelo caminho. Vou me separar de vocês e ajudá-los. Se ficarem aqui, serão coisas fáceis. Eu vou com você. Jazzy, vem conosco. Quanto mais gente, mais idosos conseguiremos ajudar. Estou tão fraco que seria um estorvo. Vou indo à frente com os outros. Eu e Joel iremos com vocês. Vamos. Vocês vão com o Geazi. Nós nos encontraremos mais adiante. Não podemos desistir, meus amigos. Vamos. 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 Venham. Deus está conosco. Vamos. Vamos conseguir. Não há ninguém aqui. Todos fugiram. Foi você que os ajudou a fugir, não foi, Basilai? Está me acusando sem fundamento, Hannibal. Nem sabia desse lugar. Pare de mentir. Nasceu aqui. Quer mesmo que eu acredite que não conhecia essas cavernas? O que quero dizer é que não chegou aos meus ouvidos que os profetas estavam escondidos aqui. Não sou como você, Basilai. Quando for desmascarado, não terei piedade da sua vida. Vamos nos espalhar pelas redondezas. Um grupo vai comigo e o outro com Basilai. Quero fenícios e israelitas misturados. Vamos. Vamos. Alguém ali. É Dove. Geazi? Que bom te ver, Dove. Eu que digo. Que bom encontrar vocês. Estava indo à procura de todos. E o profeta Elias não está com você? Ele está bem? Está bem, sim, Geazi. E os outros? Não vejo Micaías, Noam, Eliseu. Joel e lá onde estão? Estão vindo mais atrás. Ontem Eliseu foi capturado, mas Micaías e Noam conseguiram libertá-lo. Fomos obrigados a fugir. Estávamos escondidos nas cavernas, nas cercanias de Samaria. Ainda bem que não foram pegos. Mas é certo que Jezabel enviou soldados atrás de nós, Dove. Seguirá conosco? Sim. Claro, Jesse. Mas os outros estão aqui mesmo? Os idosos não aguentaram e ficaram para trás. Micaías, Inlá, Noam, Joel e Eliseu foram ajudá-los. Agora vamos. Não podemos parar muito tempo. Vão vocês. Eu vou ajudar os outros com os idosos. Vamos!
bem com as forças, meus amigos! Vamos conseguir! Eu estou tendo uma miragem, ou é você mesmo na minha frente, Edu? Eu mesmo, Micaías. Eliseu? Bom, meu amigo, eu encontrei Geazi mais à frente, ele me disse da sua prisão. Se não fosse Micaías e Noé, ainda estaria lá. Mas e o profeta Elias? Como ele está? Onde ele está, Adolfo? Ele está bem, sendo alimentado pelos corvos enviados por Deus. Corvos? É, vamos andando que eu conto no caminho. Geazi disse que não podemos parar. É verdade. Vamos. Vamos. Vamos falando sobre Elias. O profeta Elias está aguardando que o Senhor Deus de Israel ordene a sua saída de onde está. Sabe como Elias é, né? Está criticando o profeta por obedecer ao Senhor? Não. É que Elias já está lá há um bom tempo. É, na verdade, nós conversamos muito enquanto eu estava lá. No primeiro dia, eu estava sentado. Vocês novamente. Parece que tem gosto pelo perigo. Aprecio isso numa mulher. O que querem aqui? Afaste-se da minha filha. Ou o quê? O que veio fazer aqui, Haddad? Eu que pergunto, Adama. Me ajudar a Temima no parto. E acobertou o profeta Baltazar, não foi? Meu marido não está aqui. Onde foi? Aquele covarde. Nós não sabemos. Por favor, estamos dizendo a verdade. A palavra de vocês não vale nada. Leve-nos ao palácio. Estão todos presos. Não, não, tia! A senhora Temima acabou de ter uma filha? Por favor. Deixe a mãe carregar a filha no colo. Não irá fugir! Acabou, senhor! Haddad! Não! Covarde! Por favor, senhor! Vamos levar os soldados! Vamos! Aqui! Levem! Ai! Mas a senhora tem que fazer alguma coisa. Não pode deixar que a princesa venha aqui afrontá-la. As palavras de Jezabel nada significam para mim, Jaale. Não me atingem. Jaale está certo, senhora Aisha. Acho que deveria contar ao rei Acabe que a princesa veio até aqui ameaçá-la. Se eu me queixar ao rei, vai parecer que sinto medo da princesa. Eu sinto. E eu também. Exatamente isso que ela quer. Eu que não darei a ela essa satisfação. Tem razão. Parece que Jezabel gosta de intimidar a todos. Mas não precisamos fazer tudo o que ela gosta, não é? Ainda não descobri muita coisa, princesa, mas aos poucos estou ganhando a confiança do Sr. Obadias. Aos poucos. Ele é um homem muito inteligente. E escolhe suas amizades com muito retorno. Disse eu sei, Getúlia. Quero saber até onde vai o envolvimento dele com os profetas. Obadias pode me levar até Elias. E eu vou me empenhar ainda mais. Já deveria ter se empenhado ao máximo! São as famílias dos profetas? A dama? O que ela está fazendo com eles? Vai e descubra. Rei Acabe,
Trago essas pessoas acusadas de acobertarem o profeta Baltazar e conspirar contra o reino. Vamos. Meu rei, não estamos conspirando contra o reino. Eu peço que olhe por nós aqui. Estamos fracos, debilitados, com fome. Esse bebê acabou de nascer. Pelo amor que tem pelo seu povo, nos deixe ir. A dama? Estava na casa com eles. Perdão, senhor, mas pediram ajuda no parto de Temima, não podia recusar. Por favor, rei Acabe. Faça o que quiser comigo, mas poupe a minha filha. Me diga onde está Baltazar, seu marido. Eu não sei. Recebi informações que Baltazar está em Samaria e que ficou hospedado na casa da senhora Rebeca. Vou perguntar pela última vez, onde está o profeta? Não sabemos, senhor. Ele fugiu. Então estava com vocês na casa de lá. Sim. Confesso ter brigado o profeta, senhora Rebeca. Ele veio até minha casa à procura da esposa, mas foi embora. Não sabemos para onde. Sua família, senhor Emanuel, será poupada. Mas a senhora Temime e a senhora Rebeca ficarão presas até confessarem onde está Baltazar. Por favor, senhor, não faça isso. A senhora Temime acabou de ter uma filha. Deixe-me presa sozinha, senhor. Bebê não pode ficar sem a mãe. Ficará com ela na prisão. Se Baltazar quiser reencontrar sua filha e sua esposa, que venha até mim buscá-las. Diga isso aos seus amigos, senhor Emanuel. Por que os trouxeram pra cá? Não faço ideia, senhora Badias. O que está acontecendo na sala do trono? A dama foi presa. Presa? Eu achei que seria importante avisá-los. Sinto muito. O que aconteceu? Ela foi pega ajudando num parto na casa de um profeta que está sendo procurado. Só pode ter sido o parto de Temima. Baltazar foi visto na cidade. Sim. Precisa fazer alguma coisa por a dama, senhora Badias. Vou falar com o rei. Resolveu trabalhar? O senhor delatou a presença de Baltazar aqui em Samaria. Pôs aquelas famílias em risco para bajular o rei. Olha que você fala direito comigo porque eu sou o seu patrão, compreende? Não merece respeito de mim nem de ninguém. Sua ganância não conhece limites. E quer saber? Meu patrão não é mais. Convivência com aquelas pessoas fez com que você perdesse o juízo. Não vou mais trabalhar para o senhor. Não vou mais desrespeitar o senhor, meu Deus. Não vou mais... você foi contaminado pelos profetas, rapaz. Abri meus olhos, senhor. Enxerguei minhas faltas. Não vou continuar a cometê-las. Baboseira, baboseira. Sugiro que o senhor faça o mesmo. Isso tudo é baboseira, bobagem. Sabe bem, senhor Finés. Levi! Levi! Se você me der as costas novamente, eu vou acabar com a sua vida. Compreende? Você não vai encontrar trabalho em lugar nenhum dessa cidade porque eu vou te denunciar pela sua dívida e por ter ajudado aqueles rebeldes. Você vai ser preso! Preso! Ouviu bem, Levi? Ouvi, sim, senhor. Levi! Levi! Canalha. Mas ele vai voltar. Ah, vai voltar. E vai implorar pelo trabalho, eu não vou dar, eu não vou dar. Vai morrer de fome e de sede.
Eu lhe imploro, meu senhor. Solte-as. A senhora Temima acabou de dar à luz. Mal se aguenta em pé. E a senhora Rebeca e a dama só estavam ajudando. Ajudando a esconder um profeta. Mas, senhor, vai conseguir o quê mantendo essa aqui? A sua busca é aos profetas. Tenha piedade. Tenha piedade dos meus ouvidos. Peço que reconsidere, rei Acabe. Baltazar não estava lá. Os soldados o procuraram e não o encontraram. Deve estar longe. Dou minha palavra, senhor. Dias, poupe sua saliva e minha paciência. Já disse que elas só sairão daqui quando Baltazar vier buscá-las. Leve-nas. Sim, senhor. Esperem. Concordo com a sua decisão em mantê-las presas, meu noivo. Exceto pela serva dama. Ela foi tola, sim. Mas só tentou ajudar. Não merece ser punida. Agradeça a bondade de minha noiva, a sua liberdade, Adama. Levem as duas e a criança. A serva está livre. Muito obrigada por tudo que fizeram. Ah! Isso tudo é tão injusto. Eu sei, minha filha, isso significa que temos que clamar ao nosso Deus para intervir com nós. Já lutamos muito com a força do braço. Você tem razão, meu marido. Só o senhor para nos ajudar. Como vamos avisar ao profeta Baltazar? Estão nos seguindo. Eu sei. Desde o palácio. Adama. Obrigada. Senti tanto medo de você ser presa, Adama. Não sei o que eu faria se isso acontecesse. Acho que eu ia querer ficar na mesma cela junto com você. Não diga isso nem de brincadeira, Isaac. O momento é tão triste para todos nós. Tem razão, desculpe. Vê a senhora Rebeca Temima com aquele bebê no colo sendo presa. O rei Acabe está sendo muito pior que o pai dele. É verdade, Adama. Tudo isso é horrível. Mas vamos pensar num jeito de ajudar as senhoras Rebeca e Temima. E a filha dela também. Precisaríamos da ajuda dos profetas para libertá-los. Mas ir atrás deles agora é uma sentença de morte. Barzilai, Hannibal e os soldados estão atrás deles. E agora? O que vamos fazer? Força, minha amiga. A situação é muito difícil, mas nós vamos superar tudo isso, Temima. Não sei se eu consigo ser forte com a minha filha aqui nessa cela, Rebeca. Que mal ela fez? Eu sei, eu sei. É tudo tão injusto. Mas Deus não vai nos abandonar. Não vai. Agora tenta alimentar sua filha. É mesmo. E nasceu com muita saúde. Essa vai ser uma guerreira. Nessas horas é que precisamos ser fortes, minha querida. Thank you.
Vamos parar um pouco. Vamos, meus amigos. Vocês conseguem. Esperem. Façam silêncio. Devem ser os soldados. Estão vindo atrás de nós. Vamos nos esconder rápido. Fujam. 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 Está triste porque não conseguiu ajudá-los a escapar dessa vez, não é? Quer falar comigo, filha? Quero. É sobre Baruque. O que tem o meu neto? Não me diga que ele piorou. Não. Mas penso que está na hora dele retornar ao palácio. Fico feliz em saber que já estão curados. Certamente Baal e Aserá se agradaram com o nosso ritual. Baruque ainda não está totalmente curado, mas melhorou muito. Está quase bom. E penso que a casa do general Barzilai não é um local seguro para o herdeiro do trono da Fenícia ficar. Não confio nele. Você está certa. Diante dos últimos acontecimentos, não é prudente que Baruque fique longe dos nossos olhos. Vou falar com Acabe para providenciarmos o retorno do meu neto. Eu sei que o dia está bastante conturbado hoje, rei Acabe. Mas eu gostaria de lhe falar um assunto que está me deixando bastante preocupado. Pode falar, rei Tibau. Os acontecimentos me deixaram preocupado. Desculpe-me, mas eu não consigo mais ter total confiança no general Barzilai. Barzilai cometeu alguns erros, mas é um homem íntegro. Não se preocupe com ele, não causará mais problemas. Espero que seu general faça o mesmo. A questão é meu neto, herdeiro do trono da Fenícia, e está vivendo sob o mesmo teto dele. Baruque é precioso demais para mim. É a única coisa que restou do meu amado filho Hailama. Ele e a mãe estão sendo muito bem tratados lá. Tito e Joana podem confirmar o que digo. Sim, sim. Eu sei disso. Mas meu coração ficaria mais aliviado se ele estivesse aqui, perto de mim. Eu gostaria de pedir a permissão para que Baruque volte para o palácio. Entendo o que sente. Mas como rei, minha obrigação é cuidar da saúde de todos aqui do palácio. Não sabemos a enfermidade que lhes acomete. É arriscado.
Baruque está muito melhor, quase curado. Keila ainda está se recuperando, ela pode permanecer na casa do general. O meu pedido é o retorno de Baruque para o palácio. É só ele que me importa. Isabel compartilha dessa preocupação? Totalmente. Tem minha permissão. Pode providenciar o retorno do seu neto de volta ao palácio. Tá quente, tá quente, tá quente! Ui! É tão bonito vê-los juntos, senhora. Ai, meu filho é a única coisa que me restou nessa vida, Joana. Gostaria de ter tido uma mãe como a senhora. A minha partiu muito cedo, logo após o nascimento de minha irmã. Eu ainda era muito pequena, assim como Baruque. Eu sinto muito, Joana. Deve ser difícil perder uma mãe tão nova. É, sim. Forço minha cabeça, mas nem me lembro do rosto dela. Ela estará sempre viva aqui, dentro de você. Pense no quão agraciada é por ter um pai tão dedicado como o senhor Obadias. E Baruque? Chegou a conhecer o pai? Desculpe por ter feito essa pergunta, senhora Keila. Não queria de forma alguma fazê-la ter lembranças tristes. Não. Não se preocupe, Joana. Está tudo bem. Vou buscar o meu sobrinho na companhia de Batinon. Deixe que suas servas façam isso. Samaria está em estado de calamidade. Mandarei soldados para garantir a segurança de Baruque. Faço questão de ir. Vai chamar atenção sobre o menino. Não ousariam atentar contra mim ou Baruque. Terminei, senhora. Avise o soldado Haddad para preparar minha escolta. Quero partir imediatamente. Sim, senhor. Tome cuidado. Sempre tomo. E seja gentil e paciente com Keila. Vai ser difícil para ela ficar afastada do filho. Ela vai entender que Barzilai não é confiável para nós, Vinícius. Vim trazer as provisões das prisioneiras. Ordens do rei. Fiquem calmas. Vim em paz. Eu me chamo Jarbas, sou servo do palácio. Fenício, mas amigo dos israelitas. Trouxe alimentos para as senhoras. O rei permitiu que tivéssemos provisões? Não, senhora. Mas eu disse o contrário aos soldados do calabouço. Informei que eram ordens do rei. Obrigada. Você se arriscou por nós. Obrigada mesmo. Que Deus o retribua por sua compaixão. Ai, desculpa. Eu não quis ofendê-lo em sua crença. Não se preocupe. Reconheço a boa intenção. Tentarei ajudá-la sempre que possível. O que trouxe não é muito, mas pretendo voltar com mais alimentos. Essa pequenina precisa que a mãe esteja forte. Obrigada. Preciso ir. Espero que fiquem bem.
Estamos todos abalados. Mas precisamos nos manter unidos e calmos. Eliseu, o que nós precisamos é ir atrás deles, isso sim. Um momento requer prudência, meu filho. Estamos sendo caçados por toda a região. Seu pai tem razão, Micaías. Ir atrás deles agora só decretaria nossas prisões. Seremos mais úteis se nos mantivermos em liberdade. Talvez fosse melhor nos separarmos. Não, Jazz. Vamos nos manter unidos. Há um grupo de idosos conosco. E nós vamos ajudá-los, Jazz. Vamos retomar o caminho? Vamos. Estão prontos? Jezreel já não é um destino seguro. Podem ter nos delatado. Confie na lealdade dos seus companheiros. Vamos prosseguir para Jezreel. Vamos. Vamos. Não se abale. Para onde ir. Eles estão cada dia mais lentos. Que Baal conserve a vida deles. Ao menos até a obra terminar. Mas agora, felizmente, não falta tanto tempo assim. Eu não vejo a hora desse templo ficar pronto. Que saudade da Felícia. Com licença. Com licença. Ah. Perdão o incômodo, meus senhores, mas eu vim oferecer meu trabalho em troca de água. Junte-se aos outros. Vai. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Afligiam tanto. Fiz uma visita às mulheres que foram presas. Levei provisões a elas. Como fez isso? Disse aos soldados que foi uma ordem do rei. Você fez isso? Quero ajudar. Não acho certo uma mãe com uma criança recém-nascida ficaria naquele calabouço imundo. E como elas estão? Estão bem, na medida do possível. Eu vou tentar levar alimento todos os dias. Faça isso já, mas... nem sei como lhe agradecer. Se quiser, pode ir comigo, Isaac. Eu quero, sim. Obrigado. Jezreel está aqui? Sim, senhora. Ah, então diga que estou indo. Será um prazer poder falar com a princesa eu mesma. Joana.
Filho, espera aqui um pouquinho, a mamãe já volta, tá bem? Não sei como é que consegue viver nesse lugar. Quando o general está em casa, a vista é bem melhor. Nobre princesa, a senhora Keila já vem falar com a senhora. Se me dê licença, gostaria de expressar minha admiração pela senhora. Não dou licença. Aceita um copo d'água? Não. Jezabel, que bom te receber aqui. Soube que você e Baruque melhoraram. Ele mais do que você. Sim, Baruque está quase bom. Por isso estou aqui. Baruque retornará ao palácio. Ah, podia ter pedido uma das ervas para avisar. Não nos preparamos. Somente Baruque retornará ao palácio. Você fica. Peço autorização ao rei para obter a localização de Elias junto aos profetas capturados. Tem total liberdade para agir como bem entender, general. Precisamos voltar a Samaria e tentar libertar os profetas e discípulos que foram capturados. E temos que agir rápido, ou muitos estarão mortos quando chegarmos. O que vai fazer com aquilo? Arrancar de um daqueles homens a confissão do paradeiro do profeta Elias. Satisfeito? Não pode fazer isso. Não. Não utilizamos esse método em Israel. A princesa Jezabel e o rei Acabe querem encontrar Elias e vão caçar todos os profetas e seus discípulos até acharem ele. Isso nunca vai acontecer, meu pai. Ninguém sabe onde Elias está. Então acha mesmo que os profetas não trairão Elias? Isso é o que vamos ver.